Na Caatinga, ainda predominam forças primitivas e inimagináveis. As leis da natureza são determinantes e condicionam a vida e a morte no semiárido. Somos uma tropa especial do Exército Brasileiro. Caatinga! Brasil, Caatinga! Frações coesas são capazes de sobreviver e combater, valendo-se essencialmente da caatinga. São fugazes. Atuam de surpresa. Sem frente, nem retaguarda, emboscando e inquietando, deslizam silenciosamente, camuflados entre folhas urticantes, com espinhos, com os gravetos estalados em lanças. Somos aptos a atuar em um dos ambientes mais inóspitos do mundo. Vegetação espinhosa e altas temperaturas dificultam a sobrevivência na caatinga. Emboscada, aquela luta, sua nossa especialidade. Tudo o que fazemos de dia, também fazemos à noite. Caatinga! Obrigado, Senhor Deus! Porque criastes um ambiente onde o ser humano comum não possa sobreviver, pois só os perseverantes, os fortes de espírito, aqui conseguem lutar! Aqui conseguem lutar! Brasil! Brasil! Caatinga! Caatinga!